Olá, meninas! Olá, meninos! Eu sou a Fran. Eu sou o Maurício. E hoje nós viemos fazer para vocês mais uma arte na panqueca. Nós já fizemos, eu acho que esse é o terceiro aqui do canal. E como vocês estão gostando muito e pedindo demais aqui no nosso Instagram, que é fran_bel_nina_oficial. Fran faz mais, faz mais, faz mais. Nós viramos os panquequeiros oficial aqui, né? Vamos abrir uma... É, gente. Panquequeria com uma confeitaria de bolo. Não, gente, fica de muito. Boneca. Fica muito mercenário. Então vamos aqui pro nosso desafio. E vocês vão escolher qual das panquecas ficaram mais bonitas. Então vocês que decidem. Vamos começar fazendo. Minion. Um Minion, gente, que difícil, hein, tá? Aumentando o grau de dificuldade, né? Então, vamos lá. Quer começar? Par. Eu começo. Vamos tirar para o ímpar? Tá, ímpar. Um, dois, três e já! Ganhei. Quer começar? Uhum. Então vai. Tirar Pode os vidrinhos ligar. Aqui da frente para não atrapalhar. Ligar. E começa! Produção também fez um com a Bel. É bom a gente ver a foto, não? Ajuda. Pode ser. Quer pegar um telefone? Vou fazer o que tem um olhinho só. Só fez o olhinho por enquanto. Mas tem um olhinho bonitinho. Mas ele tem um óculos. Ele é azul. É, Maurício. É azul. O óculos vai ser preto. Você olhando ali, o desenho vai aparecer aqui, não adianta? Quente. Fazer a roupa. Parecendo um Teletubbie. E agora eu vou fazer um Minion. Lembra dos Teletubbies? Uhum. Igualzinho. Mas é divertido, né? E aí? A hora da verdade é quando vira, gente. Ele vai fazer detalhes. Produção, só pra te ajudar, tá faltando cabelo. O meu é careca. Ah, é? Tem um careca ali, ó. Tem uns cabelinhos assim. E agora é a hora de virar. Um, é dois, é três e é... Já... Até que ficou bonitinho. Ficou charmoso. Então, Minion do Maurício para o prato. Mostra. Ficou bonitinho, né? Agora sou eu. Olhinho. Saúde. Obrigado. Outro olhinho. O meu tem um olho maior que o outro. Legal, né? Tá piscando. Cabelinho. Aí tem o macacão. Que difícil, meu Deus. A
Falcão. E agora ele. Jesus. Parecendo um picolé de manga. Né? Bem grande seu ninho. Ele tem um bracinho e um pezinho. Aqui eles têm a luva preta e um sapato. Bom. De costas ele tá um pouco cabeçudo, mas... É um, é dois, é três e é... Coitado, ficou tão bonito. Só que ficou com a perninha, gente. Os pés ficaram lá, mas tudo bem. Não tem problema, ele só tem um pé. Encaixa aí. Mas não tem problema. Esse foi o meu Minion, olha. O segundo vai ser uma caixinha de batata frita. Meu Deus do céu. Agora começa então. Tá. É, batata frita. Quer que põe em desenho? Não? Pode pôr. Quem gosta de batata frita aí, dá gostei nesse vídeo. Eu adoro. Outro dia me perguntaram, batata frita ou Nutella, chocolate? É... Então, a caixinha. Caixinha, né, gente? Então, a caixinha é meio assim. Legal que inverte, fica igual. É. Não muda. Ah, hoje a gente tá com bastante massa. Não é fácil fazer, gente. É difícil. Parece fácil. Mas não é. Quando eu fiz com a Bel, ih, é fácil, não sei o que. Depois, nossa, que troço difícil. E desenhar embaixo d'água? Não, gente. Desenhar embaixo d'água é a coisa mais difícil que eu já vi. É muito difícil. O Maurício fez com a Bel, eu falei, vocês estavam com algum problema, eu fiquei até preocupada de tão ruim que tava os desenhos dele, sabe, gente? Tava coisa de criança de 2 anos, a Nina faz melhor. O Maurício, é difícil, cruz credo, gente. Coitado, deviam estar passando mal, fiquei preocupada, sério. Aí eu fui fazer, que é super difícil, é muito difícil. Então, essa foi a minha batata. Deixa assim um pouquinho. É porque eu não tenho paciência, eu tenho vontade de tirar logo, sabe? Vamos lá. É um, é dois, é três e é... Ah, ficou que linda! Olha, gente, a minha batata. Adorei. Vai. Batata. Minha mão, toda suja. É a anilina que a gente põe pra fazer os vidrinhos, né? Suja tudo, gente. E vocês podem brincar disso aí na sua casa. Pede sua mãe, seu pai, seu responsável pra fazer uma massa de panqueca. É leite, farinha de trigo, ovo. E bate no liquidificador rapidinho e você põe a anilina e você brinca aí. É... Quem faz a panqueca, a arte na panqueca mais legal? A produção tá escrevendo batata. Só que eu acho que não deu muito certo. Não deu. Não deu. Você pode retirar. Pode retirar. Deixa. Tá. Ah, tá fofo os nossos desenhos. Por que será que a caixinha da batata frita tem que ser vermelha, hein? O que que a gente acha isso? Todo mundo faz vermelho, né?
Uma vez a professora falou que pediu as crianças para desenharem a batata. E aí todas as crianças desenharam batata frita. Como se batata fosse só frita, né? Criança. Que criança adora. É. Eu nunca conheci ninguém que não gosta de batata frita. Ficou fofo. E o nosso último desenho vai ser qual? Tempo para pensar. Um boneco. Um boneco? Qual boneco? Olaf? Pode ser Olaf. Olaf, então. Presta outro. Um, dois, três e vai com vontade. Nossa, sua batata ficou meio queimadinha, né? É, crocante. Crocante. Ficou muito legal. Bom. Deixa eu mostrar lá. Mostra. Nosso último desenho. Olá. Um olá. Eu vou fazer do meu jeito, gente. Vamos lá. É muito difícil lá. Me dá o amarelo mesmo. Não tem cenoura? Ai, Jesus amado, a boca. Eita, que ridículo. Tá meio assustador. É o Olaf gripado, né? Depois do resfriado. Cola aí, ô mão. Cuidado. O pezinho dele é de neve também. Pezinho? Não, ah, pezinho. Cadê? Ah. Pronto. Esperar fritar um pouquinho. É, né? Ficou engraçadinho. Ficou meio ridículo. Não? Por quê? Queima. Olha, nossa, gente. Foi o que deu pra fazer. Vamos lá. É muito difícil. Eu gostei da batata frita. Eu achei que foi a que ficou mais bonitinha, sabe? Agora, amarelinho. É, gente, não tem laranja, o nariz é amarelo mesmo. E o branquinho. Branco. Ficou bem parecido com o meu. A cara dele. Assim. É, meio achatadinha, né? Meio comprida, né? É. A cara do Olaf é meio oval.
O braço dele soltou. Tá integrado. É. A gente dá um jeito. O meu lá ficou só com o pé. O meu Minion também. Mas ficaram menos. E aí, vamos ver como ficou? Vamos. Um, dois, três e... Ah, que engraçado. Que bocão, né? Ficou bocão. Bonitinho. Olha, tá sempre com bocão. Uhum, é. Vamos mostrar agora. Então, vocês já podem escolher aí quem foi o vencedor dessa arte na panqueca. E aí? Meninas ou meninos? Meninos. Meninas, meninas. Meninos. Então foi isso, um beijo e tchau, tchau. E se você ainda não é inscrito no canal, clique na foto. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas dos vídeos. Obrigada por assistir. Tchau. Beijinho doce. Beijo no coração e tchau, tchau. Tchau.